Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Certo, pessoal? O que acontece? Resolvi estar vindo aqui, tá? Nesse local que vocês conhecem aqui como Invocação do Mal. Certo? E o que acontece, pessoal? Eu resolvi estar trazendo aquele vestido azul, certo? Que eu fiz o resgate onde estava no The Boiler Room, correto? Resolvi estar deixando esse vestido aqui, pessoal, durante o dia, certo? E fazer um retorno à noite, tá? Pra ver se obtém uma comunicação, algo do tipo. Não chegar à noite e deixar trazer o vestido assim e tal. Então, o que eu pensei, pessoal? Vou deixar esse vestido aqui, certo? E à noite eu faço o retorno aqui e tento a comunicação com o que há no local, certo? Então é isso aí, pessoal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. E não esqueça, hein? Deixa aquele joinha, deixa aquele like, compartilhe, fortaleça o canal. Agradeço a todos mesmo, pessoal, tá? E à noite tem a continuação. É pancada. Me arrepia durante o dia de passar aqui ao lado, de estar aqui ao lado, pessoal. Sério, me arrepia de passar ao lado dessa casa durante o dia. Opa, opa, algo tocou em mim aqui. Cara, não foi legal, cê é louco? Cara, não tô vendo nada aqui, pessoal. Mas algo tocou na minha perna aqui de um jeito que eu imaginei que fosse uma cobra. Cara, cê é louco? É, não é legal não. Cara, e essa noite eu saí com umas cobras que eu não curti de jeito nenhum, cara.
estranho, meu sonho não foi legal, tá? Mas estranho o jeito que o mato tá tombado aqui, né, pessoal? Olha isso, ó. O jeito que o mato fica amassado, tá vendo? Olha isso, ó. Cara, você é louco? Eu falo pra vocês, cara, houve um toque na perna ali. É, não é legal não, cara. Houve um toque na perna. Ó, pessoal, eu vou gravando aqui pra vocês entenderem, olhando pro chão, ó, vocês estão vendo? Cada passo que eu dou aqui, eu fico esperto, cara. Você é louco? Bom, pessoal, pra ser sincero, cara, tem uma cocheira enorme lá, ó. Eu nunca tinha reparado isso aí. Olha isso. Pela primeira vez aqui em Invocação do Mal. Esse aqui é o máximo que eu tô chegando, aqui é o fundo, certo? Nunca vim até essa parte aqui, ok? Eu nunca cheguei até essa parte aqui, pessoal, pra vocês terem uma ideia. Cara, e dá uma olhada nessa estrada aqui, eu vou lá pra uma cocheira. Tá vendo? Você é louco! Bom, é isso. Não sei se à noite eu vou conseguir fazer esse caminho aqui, cara. Eu acredito que ali tá, dê pra fazer. Mas pela primeira vez... Cara, obscurão isso aqui, né, não? Com certeza, à noite isso aqui, cê é louco. Pela primeira vez, pessoal, tô fazendo essa filmagem aqui em Invocação do Mal, passando por essa parte aqui, ó. Nunca fiz esse percurso em anos. Pra quem segue o canal aí, Memória Sobrenatural, sabe que esse caminho aqui, eu nunca fiz isso aqui. É a primeira vez. Não sei mais, eu vou estar entrando ali no local. Eu peço licença aqui do lugar. Aqui a câmera, ok. Tem quase 9 minutos de filmagem aqui. Você é louco. Impressionante, pessoal, que toda vez que eu chego aqui, é isso. Toda vez que eu chego aqui nesse local, não tem uma vez, não tem como não recordar os meus primeiros momentos aqui nesse lugar e a conexão que eu tive aqui. Cara, eu falo, ó, olha que barba, cara. Olha aqui, pessoal. Olha isso pra vocês verem. Deixa eu ver se a câmera tá pegando. Cara, olha isso, ó. Quando eu falo, cara, arrepia até a barba aqui do lado.
Bom, você está entrando aqui no local. Mais uma vez, eu peço licença. Cara, você é louco. Sem dúvida, é um cenário obscuro aqui. E o sentimento aqui, pessoal, ele é deprimente, cara. Ele é forte. Olha isso. Cara, essa câmera, ela dá umas apagadas aqui. Eu quero garantir que ela tá... Eu acredito que nem adianta entrar aqui que vai ficar muito escuro. Certo? Opa. Cara, de novo, olha a quantidade de morcego ali. Vou tentar me aproximar bem com cuidado. Certo? Pegar ali, porque fica tudo escuro essa câmera aqui. Cara, você é louco. Bom, é isso, eu vou estar deixando aqui, certo? Ah. É fácil. Queria estar mostrando o local todo aqui, certo? Mas acho que é o suficiente. Deixa eu ver aqui, pessoal. Acho que dá pra passar, hein? Voou tudo, só ficaram dois ali em cima. Opa, estão voando rasante na minha cabeça aqui, ó. Cara, eu imaginei assim, cara, não vou precisar, porque tá um sol bem forte durante o dia, eu não vou precisar de uma lanterna, de uma essa câmera aqui. Olha, estranho. Cara, que barulho foi esse aqui ao lado, cara? Pior que essa câmera aqui não tem uma... Cara, olha o tanto de morcego, eu acredito que essa câmera não vai pegar, pessoal. Deve estar bem escuro o teto ali, mas tá cheio de morcego pra todo lado aqui, tá? Olha aqui, ó. É isso. Opa! Vou estar deixando aqui, tá, pessoal? Vou estar deixando aqui esse vestido. E à noite fazendo um retorno aqui nesse lugar. Cara, olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Cara, você acha que eu tô brincando? Olha como é que enruga o couro aqui, ó. É impressionante, ó. Vou trazer aqui pra luz, ó, pra vocês verem. Olha isso. Você é louco. É isso. Então vai estar ficando aqui, certo? Cara, dá uma olhada nessa poltrona. Seguir aqui agora. Cara, você é louco, eles dão um rasante na cabeça, cara. Olha isso. Bom, é isso aí. Até a noite. Mais um episódio sobrenatural.